Mas agora, em nome de todas as prefeituras, né, onde passa o APTV, são mais de 270 cidades. Eu quero convidar o prefeito da cidade de Amparo, Luiz Oscar Vitale Jacó. Bem-vindo, viu obrigado, prefeito? Obrigado, Obrigado. É um prazer enorme poder participar aqui com você. Prazer é nosso. Nessa prefeito. ceia maravilhosa que você está preparando aqui, fazendo aqui. Para os seus telespectadores. Bom, na verdade, a gente quer que você, em nome de todos os prefeitos, deixe uma mensagem, né? Para as pessoas, afinal de contas, Natal é uma data muito especial, é o aniversário de Jesus e a gente tem que fazer uma homenagem bacana para o aniversariante. Você não acha? Com certeza. É, sempre lembrando dele, né? É. Então, desejar a todos um Feliz Natal, um ano novo maravilhoso, de muita esperança, muita tranquilidade. O país vai crescer e os prefeitos, as cidades vão poder. Respirar novamente, os prefeitos vão conseguir eh, cumprir os seus compromissos investindo em educação, em saúde para o munícipe de suas respectivas cidades. Obrigada, viu, prefeito? Um prazer.